Alfredo Chaves, passamos ali pela Cachoeira Alta, tomamos um sorvete. Olha só onde eu estou mais uma vez. Ô, vizinha! Invadindo aqui a fábrica de sorvete, ó. A Érica tá ali, ó. É Érica, não é isso? Olha lá, a Érica tá lá, a Chiquinha tá ali, a Chiquinha já tá na fila. Ó, da Chiquinha pode ser três sabores também. Aí você escolhe, tem casquinha, R$3. Não tem exploração, preço justo. Eu não vou nem almoçar. Aí se você quiser no copinho, o João preferiu no copinho. Não, não vou almoçar não, vou comer um pão com linguiça ali agora, tá doido? Agora olha pra lá, pra frente. O que você tá vendo ali? Cachoeira Alta. Cachoeira Alta, hein? Ou Tororoma. Ou Tororoma. Bem, meu amigo Jerry, ele experimentou um picolé de Itu e agora já está com picolé de Ituzinho, é isso, Jerry? Porque pô, o pessoal ficou me sacaneando com picolé de Itu, agora vai o normal, né? Normal, né? Mas o tamanho do sorvete de vocês também é exagerado, né? E aí, Josiane? Ó, brincadeiras à parte, mas vale a pena, tá? Subimos esse morrinho aqui, descendo também bem difícil, mas o sorvete é muito bom. Muito bom. Eu vou invadir agora aqui a sorveteria, Érica. Rapidinho, mostra o picolé de Itu, picolé de Itu. Mostra o picolé de Itu aqui. Ó, tem um sorvete que parece de Itu. Isso aqui eu já comi, tem meia hora que eu tô comendo sorvete. Olha só, olha o tamanho, olha. Esse é de morango, tá certo. Ó, chegou aqui, todas as vezes que eu chego aqui, ela tá almoçando, coitada, né? Ô, Érica, eu quero sorvete! Aí ela termina o almoço, pode almoçar, tá? Muito obrigado. É isso aí, tem uns cachorrinhos aqui, ó. Tem a segurança aqui, tem a cachoeira. E não tem coisa melhor, né? Vamos tomar um sorvetinho. Uma hora depois. Josiane já tá ali no poção. Aqui é conhecido como poção. O culpado de trazer a gente aqui foi esse homem aí, ó. João. Cana Brava. E aí, Jerry? E aí, Jerry? João Cana Brava. Rapaz, olha. Por isso que é bom você ser ciclista. Tem gente que fala assim, esses caras são malucos, esses caras são doidos, acorda de madrugada, vem estar dormindo. Mas nós estamos aqui, ó. Jerry, filma aqui pra mim, faz favor. Já tá filmando. Olha que delícia, ó. Rapaz, ó. Bom demais. Show de bola. Agora será o momento do Jerry. Jerry? Olha lá. Vai lá, eu quero fazer o seu mergulho. O que é, Jerry? Galera descendo lá de... Já desceu, né? Lá da rampa de voo livre. E aí, Josiane, tá gostoso aí? Top! Top, né? Cara, muito legal, muito legal. Não conhecia aqui não, não conhecia. Bom, atenção agora no mergulho de Jerry. Vai lá, tem, com direito é dancinha. Não, com direito é um pulo sensacional. Calma aí, calma, vai lá, atenção. Olha o picolé de Itu, hein? Você chupou o picolé de Itu? Rapaz, chupei de milho verde ainda. É show de bola. Muito bom. Pô, maravilhoso. Picolé maravilhoso. De Itu, sorveteria, muito bom aqui na Cachoeira Alta. Vai lá, Jerry. Pulo sensacional. Hein? Atenção. Olha lá. Ah, ô! E lá vem ele, João, vai lá, João. Um monte de criança, pode pular direto não. Olha lá, olha lá, olha lá. Claro, tem que molhar os pulsos. Tá certo, molhar os pulsos. Que maravilha. Agora sim, opa. Agora. Olha, show de bola, tem gente, olha. Tem um amigo, né? Opa! Pra ajudar, né? É, né? Aqui, ó, fica em Alfredo Chaves pra chegar aqui. Théo Miranda, como que eu faço pra chegar aqui? Não tem mistério. Você chegou na comunidade Cachoeira Alta, aí você fala assim, eu quero chegar no Poção. É mais ou menos isso, né? Poção. Do lado, praticamente, do lado da comunidade Cachoeira Alta, ao invés de você subir pra Cachoeira de Tororoma, tá certo? Aí você vai entrar à esquerda, passa na comunidade, tem até uma mercearia, tem um bar, tá vendo ali, ó? Claro que devido a essa pandemia, talvez esteja fechado, mas é um local agradável, muito gostoso, vale a pena você conhecer essa região, tá bom? Olha só, imagens maravilhosas que você acompanha. Vou mostrar, a Chiquinha tá ali, cadê a Chiquinha? Chiquinha tá ali, rapaz, Chiquinha. Olha, parece tudo criança, ó. E aí, José, já terminou o banho? Não, fala, Jerry! Fala, João! Esse paraíso aqui é depois do sorvete. Tá? Depois do sorvete. Galera, é isso aí.
Primeiro você passa ali na rota do sorvete, você passa ali na sorveteria, aos pés da Cachoeira Alta. Aí depois você vem nesse local aqui, ó. A Chiquinha tá ali, vou mostrar pra vocês a Chiquinha. É um visual muito bacana. Olha as bikes. As coleguinhas aqui da Chiquinha. Estrada de terra. Tem essa mercearia aqui, um bar. Tem até um banheiro aqui, ó. Ó, a Chiquinha tá aqui, ó. E aí, vovô? Tá gostando aqui? Hotel, que local maneiro, teu. Muito legal, não conhecia aqui não, teu. Olha a pedra, teu. Olha, gente. Sensacional. Bambuzal, olha o sol. Nós estamos aqui agora por volta do meio-dia, colhendo essas imagens especialmente para você que curte o nosso canal, tá bom? Então você, vem Alfredo Chaves, tá bom? Você entra, tem a placa, né? A placa para Cachoeira Alta. Chegou na comunidade de Cachoeira Alta, fala assim, eu quero conhecer o Poção. Aí você vai chegar nesse local, tá vendo? Olha, muito bacana. A galera faz até churrasco aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou para lá, né? Curtir um pouquinho o Poção aqui, né? Senão eu fico só gravando e acaba não tomando banho. Galera, valeu, grande abraço. E deixa aí nos seus comentários se você conhece aqui este local em Alfredo Chaves. É isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu! Ô, vizinho! Só acabei de receber aqui uma informação que aqui agora não está funcionando, talvez volte a funcionar no verão, porque segundo informações, a última enchente que teve aqui, ó, a água bateu lá em cima, muita água, e isso aqui hoje tá tudo parado, né, por enquanto, né? Então fica esse registro aí para vocês.